Olá, meus amigos, olá, minhas amigas, tudo bem? Tudo certinho com vocês? Comigo, graças a Deus, tudo ótimo. Pessoal, conforme eu falo sempre, prepare-se. Prepare-se porque eu vou trazer vocês hoje em mais um passeio. Fantástico, gente. Olha só essa estradinha aqui. Tem um banquinho aqui da pessoa ficar debaixo dessa árvore aqui, nesse lugar gostoso. Olha isso. Então já chega aqui, fica sentadinho aqui descansando. Uma árvore muito próxima aqui da estrada, ó. Olha o lugar que nós vamos gravar aqui, gente. Paraíso aqui, ó. Olha isso. Ah, essas imagens aqui têm um valor, gente. Eu às vezes fico até repetitivo em vários vídeos falando isso. Mas olha isso aqui, pessoal. Olha aqui. Olha que lugar fantástico. Tem um pé de jaca aqui, deixa eu ver se é jaca mesmo. Pessoal, eu já cheguei aqui, não conheci o proprietário aqui, já fiquei conhecendo ele ali com a sua esposa. E já batendo um papo, olha aqui, é um pé de jaca mesmo, pessoal, olha. Olha aqui. Olha o tamanho dessa jaca, olha. Eu falo pra vocês, gente, roça é show, né? Olha. Olha como que as frutas ficam de pendurada, olha. Não, pessoal, agora vocês vêm aqui, vem comigo. Vamos nesse lugarzinho aqui. Olha o banquinho lá que eu falei. Olha essa entrada aqui. A natureza aqui é presente mesmo. Olha isso. Olha isso aqui. Deixei nosso carro lá. Olha lá. O proprietário já está ali. Olha essa entrada aqui. Com essas árvores. Que coisa linda. Bonito demais, gente. Olha. Eu nem conheci essas bandas aqui, pessoal. Passando na estrada aqui, eu falei, gente, não. Eu tenho que gravar isso aqui e levar para os meus amigos verem. Olha isso. Olha, gente, trazer para vocês verem isso aqui. Hã? Não é show mesmo? É uns lugares que a gente... respirar o ar assim no meio dessas árvores. E morar aqui, olha. É fantástico. Olha esse curralzinho aqui. Aqui o nosso amigo aqui. Como é que é o nome do senhor mesmo? Eu acredito em Adalberto Dias, mas eu me conheço só por Adalberto. É Dito? Benedito Adalberto Dias. Benedito Adalberto Dias. Adalberto, Benedito, pouca gente me conhece. Se falar Benedito, ninguém sabe? Alguns sabem, alguns. Outros não, a maioria. Mas o pessoal chama o senhor por Adalberto, então? Sou Adalberto. O senhor está com quantos anos, Adalberto? 85. 85 anos? Não, mas não parece de jeito nenhum, ué. Parece ter mais. Não. E faz tempo que o senhor mora aqui? Desde que eu nasci, estou criado aqui nesse pedaço. Ah, o senhor nasceu aqui então, nessa região aqui? Essa propriedade aqui, meu pai tinha aqui 50 alqueiros de terreno. Aqui? Era propriedade dele. Então, meu pai faleceu, minha mãe. Sim. Foi vendendo, só ficou eu da família. Tanto por uma terrinha e dinheiro. Aí, senhor... Pulou em dinheiro, acaba, né? Ah, vendeu e vendeu, mudou para a cidade? A terra é sagrada possuir, mas por em dinheiro, ela acaba. Ah, é isso. Dinheiro não para. Não acaba, né? O dinheiro é feito para não parar, né? E isso, aqui eu estou vendo, tem curral, tem porco aqui, tudo o senhor que mexe tem, mesmo? Tem porco, você quer ver os porcos aqui? Ah, vamos. E é o senhor mesmo que mexe? Eu mesmo mexo, eu mesmo trabalho. Tira leite, trapa as vaquinhas. A senhora tira leite então? Tira leite, hein? Ah! Sozinho? Sozinho. Deixa eu só mostrar o curral aqui. O leite também é só pro gasto? Eu trabalho com retiro desde a idade de 8 anos. Desde 8 anos? O senhor mexe com retiro? Até hoje. Meu irmão era o retireiro. Sim. Aqui dava cria aquela novilha brava, gado antigo. Você já viu falar no tal de anzol? Anzol é um varão assim, uns 4 metros. Põe uma corda nas duas pontas e passava no chifre da vaca. Nunca vi, não? Eu tentava segurar, meu irmão segurou, eu tinha que amarrar essa novilha brava, amarrar a perna das patas dela, pôr de mamar e tirar esse leite que sobrava. Isso tudo com 8 anos de idade? 8, 9 anos. E com isso eu aprendi. Rapaz, que história! Mais irmão o senhor não tinha? Só esse? Tinha, meus irmãos iam para a roça, carpir café, sim, mexer com carro de boi. Ah, tinha carro de boi também? Tinha. Aqui tinha carro de boi,
Tinha gente que fazia rapadura. Era, o engenho de rapadura era uma calamidade. Vendia, fazia rapadura, vendia baratinho, né? Na época, né? Era... Não, não valia, não valia nada. Hoje se colocou engenho com a fábrica de rapadura boa. O cara fica bem. Faz dinheiro. Faz dinheiro, né? Faz, como? E o engenho só não tem nem rastro mais? Não, meu pai vendeu, acabou tudo, né? É, né? Carro de boi vendeu a boiada, acabou. Aqui tinha... Como é que chama a propriedade aqui? Sítio Baú. Sítio Baú? É. Aqui tinha o carro de boi. O senhor não tem nada dele mais, né? Não, ah, tá. Era 10 boi carreiro. Olha. Ficava esse 10 boi carreiro em 22 alqueiros de terreno, capim gordura. Você lembra do capim gordura antigo? Sim. Ficava nessa média. Antigamente não existia braquiária, essa 22 coisa... alqueiros para 10 boi carreiro. Ele fazia safra ali, março, abril, maio. Soltava para o pasto e esperava outra safra, carreava pouco. É, praticamente para vocês mesmo? Não, meu pai tinha o carreiro e tinha o tacheiro que fazia rapadura. Ah, tá. Tinha o carreiro, o mesmo carreiro, trabalhava no engenho. E o carro de boi, vocês faziam transporte para as outras assim ou não? Fazia algum transporte, alguma coisinha, mas né? Não ganhava nada, era baratinho. Antigamente as coisas eram assim, né? Antigamente era difícil, né? Não corria dinheiro e era bom, né? O povo vivia bem, né? Vivia bem, né? Hoje que esse volume de dinheiro virou um problema, né? Parece que quanto mais dinheiro, quanto mais tem, menos faz, né? Menos faz e a inflação veio agora, né? Estou vendo pé de fumo aqui. É natural isso aqui ou o senhor mexeu com fumo também? Não, é natural. Natural, né? Desde semente de fora. Algum tempo tinha o fumeiro, né? Tinha fumeiro. O senhor aqui, fumou? Não. Aqui no Pinheirinho, você lembra do Pinheirinho aqui, né? Lembra do Pinheirinho? Tinha vários fumeiros. É, tinha os fumeiros famosos ali, hein? Tinha, acabou. Ninguém faz mais fumo. Não existe mais, né? Ali tinha, eu me lembro ali, meu pai comprava fumo ali do povo do Pio. Povo dos Pios, se não me engano, era isso? É, o povo dos Pios aqui do Baú. É, dos Pios, né? Que fazia fumo ali. Povo dos Pios, do Cristino, aqui da capelinha próxima aqui do Baú. Aqui da do Baú. Ponte ali? Baú é do Afonso, é. Sim. O Afonso faleceu, você falou? Não vi falar. Foi sepultado essa semana. Foi sepultado domingo à noite. Mas ele estava morando aonde? Ali no próprio. Ali mesmo? Na verdade mesmo ali. Em quantos anos ele estava? Ele estava com 92 anos. 92 anos? Nossa, faleceu. Eu ia gravar porque os lados de lá. Foi forte, né? Foi forte. O povo antigamente, a gente fala seja o que for, mas antigamente, mesmo essa remedeira que tem, o povo antigamente era mais forte, né? Hoje, tinha mais resistência, né? Hoje come muito produto armazenado com química. A química é problemática, né? Você vai comer um tomate hoje, a fruta do tomate, ela tem uns 10 tipos de veneno, né? Eu citei o tomate, mas quantas outras que tem, não é mesmo? Tudo é química. O tomate, por exemplo, que leva mais química. O café, tudo, o arroz para produzir tem que pôr adubo. O adubo é químico também. Sim. O milho, tudo. O senhor chegou a plantar arroz, não? Plantava, é. Colhia muito arroz. Tudo no bico da enxada, covado na enxada? Não, já era plantadeira? Tinha plantadeirinha de cavalo. Tração animal. Aquela com duas. Com duas latas, né? Não, era uma lata só. Era uma lata só. E. Carpia. Carpia. O cavalo mansinho passava horadinho, aquele horadinho de cavalo, esse estucador. Sim. A vida era difícil, né? O senhor aposentou já faz tempo? Ah, faz uns 15 anos já que aposentei. 15 anos, né? Aposentei. Do sítio, mas já tem trabalho. Não, é que eu estava falando, o senhor aposentou, mas não parou, né? Não, se parar esfria a cabeça. Eu falo muito isso aí, é que eu falei no começo ali, a gente até é repetitivo, mas meu pai falava demais, água parada dá bicho. Dá bicho. É, se você parou, enferruja. E tanto que quando ele parou, ele faleceu, passaram uns tempos, ele parou de trabalhar e faleceu. Não, se parar, esfria. Sim. O corpo. É, se parar da bicho, dá um mosquito da dengue.
Aí foi embora. Foi embora, né? De hoje sem querer. De hoje sem querer, né? Ah, não, aí... Você quer ver a nossa porcaria? Vamos lá ver a porcaria. Filma eles aí. O porco que o senhor tem aqui é só pro gasto mesmo? Ou o senhor vende algum? Vende leitão. Ah, o senhor tem criadeira? Tem aqui. Aqui é grandinha. Vou mostrar aqui, pessoal. O corredorzinho aqui para transportar um do outro. Isso. Legal, né? Olha a leitoadinha. Olha que bonitinho. Deus a Deus. Está desmamando esses dias agora. Então esse aqui está mais ou menos com 52 dias? Está mais ou menos. Daqui a pouco já pega 60 dias. Isso aqui é caipira mesmo? É caipira. Quanto custa um porquinho desse? A média é 200 cada um. 200 cada um? R$ 200, é. Meu neto vendeu esse dia a R$ 200. Uma juntinha lateral que esse daqui. E o senhor sempre tem porco para vender? Oi? O senhor sempre tem? Sempre tem. É porque às vezes a pessoa pergunta, às vezes, se eu sei aonde. Você viaja muito, onde tem porco? Você trabalha com sítio também, ó. Com o quê? Você tem sítio? Tem? Não. Meu filho, o pessoal lá mora em sítio, mas eu gosto demais, sabe? Isso então. Olha isso. Que tamanho disso. Esse aqui é o cachaço? Não, esse não, essa é a porca. Tá prenha também. Tá prenha? Tá prenha. Aqui tem outro. Eu já gravei isso em outros vídeos, mas quantos dias leva um porco para criar? 110 dias. 110? 3 meses e 20 dias. Contado? É, 110 dias. Contado assim, às vezes passa semana, menos semana, porque essa cria, ela varia a fase de lua, né? Ah, é? É a fase. Mas não sabia disso, não? Muitas vezes dá a data certa, às vezes adianta, às vezes atrasa. E qual que é a lua melhor, assim, pra, ou não tem? A lua que engravidar, pegou cria? Pegou cria, vai criar. Então esse aqui já não deixa isso não. Esse é o leitão. Ah, vixe, quanto leitãozinho, bem na deusa. Tem 12 leitões essa porra aí. 12? E ela tem estudo de maminha? E a sobra tem até 14 mamas. 14 mamas, pessoal. Olha. Gente, olha que coisa fantástica, que imagem, gente. Eles estão do dia 2 desse, hoje é 24, está com 22 dias. 22 dias? Hoje é dia de São João Batista. Hoje é dia de São João. Tamujita tem festa, tá? Tem festa, 150 anos Tamujita fazendo hoje. 150 anos. E faz ainda a espolita? Mas, faz, só que hoje vai fazer só o aniversário da cidade. A exposição lá, a espolita, passou para outubro. Menos frio. Verdade. Olha só, a mãe que é de... Ah, não, tem de brinquinho também. Tem de brinco. Ah, vocês estão rindo de brinco, pessoal, olha. Coisa show, gente. Fantástico, seu Adalberto. Parabéns, viu? Tem mais porco aí? A mãe daqueles que estão desmamando lá. E ela fica agressiva quando está desmamando ou não? Eles ficam bravos quando está desmamando? Não fica, mas é com uma semana, 7, 8 dias, ela prenha de novo. Com 7 dias depois? 7 dias mais ou menos. Mas muito rápido. Ela prenha de novo. É a seca do leite, né? Seca o leite. É a seca. Aí é só pôr com cachaça ou já... Aqui já tem o dono da casa aqui, ó. Dono da casa? Aqui, ó. Esse aqui é recria. Ah, esse aqui é recria. Esse aqui é... Olha, pessoal. Olha, lisinho, pessoal, olha. Porco lisinho. Tem uma... É caipira também, mas quando é liso assim tem um nome diferente? Porco Nilo, né? Nilo? Algum tempo, nos começos dos tempos, falava porco tatu, mas não é tatu, é nilo. Tinha os que falam com Ezinha, não tem nada a ver com esse aqui. Não, não, é nilo. É nilo? É. Deixa eu ver o dono da casa aqui. Esse porco é preferido? O dono da casa, o dono. Esse aqui é o cachaço. Esse aqui é o cachaço. Aí, ó. É o dentão dele, é o dono da casa, né? Esse é o dono, né? É o chefe da família. Esse aqui é o chefe da turma ali. Brinca não que... O dente come. Oi? Brinca não que o dente come. Aqui tem água. Então tava indo no bebedorzinho lá, né? Aí veio o pessoal e fala, ah, meu coxo tá seco sem água não, gente. Ele toma mas água lá, ó, no bebedorzinho. Mas na lavoura? Eu falar pro Fernando assim, Fernando, eu quero... Bebedor, por favor, bebedor não, você chama chupeta.
Chupeta. Só olhando que não explicou isso, não, chama chupeta. Chupeta. Ali não precisa colocar água no coxo. O porco, ele mesmo, ele aprende, né? Enfia a língua ali e sai água. Ele morde, aquela pecinha lá, ela cede. Ela cede. Você quer ver, dá licença, eu vou abrir lá. Ele não vai morrer, senhor? Você não quer ir no outro lugar que é mais manso? Não, não é manso. Não, eu tenho medo, senhor. Não, não tem perigo, não. Cuidado, hein? Não, Alberto, não. Tem perigo, não. Senhora. Aqui, ó. Ah, tá. Ah, sim, quando ele morde, isso é isso. Aqui o porco morde, aqui, ó. Não faz sujeirada no chiqueiro? Não faz sujeirada, não suja água. É, não suja, não tem água fedida, igual assim, ah, por aqui coitado do porco. Você bebe o sais, a pronta água fica aí normal, né? Normal. Você senhor... vê como é que as coisas hoje é? Não, então antigamente vai pôr água, eu fiz muito isso quando era moleque, sabe? Vai pôr água pros porcos, catava lá, ia lá na bica. Porco tá com sede. É, corria lá na bica para trazer água pro porco. Você lembra da bica d'água? Sim. Batedor de roupa, sabe? Corda do ser, né? Alguém, né? Hoje fala em bebedor com a mulher nova. Ela deixa o marido lá embora, lá. Pra pôr água pros porcos? Não, bater roupa. Vixe! Ela vaza. Ela vai embora. Não quer nem saber. Não, fala não quero, tá louco. Você não, e nem você mesmo não... a empregada não conta, ninguém quer não. A mulher fala assim, se não der uma meia horada aqui, eu tô vazando pra casa da minha mãe. Acabou. Né? Ah, pessoal, o costume antigo acabou, né? Olha o curralzinho aqui, onde ele tira leite até hoje. Tira. Arranca um creme aqui, cedinho. Que hora que o senhor levanta? Hoje eu levanto mais tarde, porque não tem muita coisa pra fazer. Seis horas, seis e meia. Ah não, já tá ótimo. O silo ali, né? Tem uma silagem ali. Eu tava vendo aquele pé de... Lá na beira da estrada, o pé de jaca, né? O pessoal não para ali pra apanhar a jaca, não? Ou pega muita jaca, põe a jaca, pede... Ainda sobra jaca. A gente não nega, não. Nossa, de jeito uma jaca. Meu filho, não vendo jaca, não. Nunca interessei num central de jaca. É. Ou vem... Dá uma, leva duas, leva três, quanto queira. Não precisa nem falar em dinheiro, não é? Não aceitamos, não aceitamos dinheiro. Tia. Em troca de jaca? Não. O povo gosta, né? Sim. Ali tem uma reserva também, né? Ali tem uma reservinha. Aquele corvo ali é mina ou já vem de outros lugares aí pra cima? Lá aqui, mais além, tem um corvo que passa ali no... Passa ali no João Henrique. Ah, sim. Tem aquele pontilhão, esse corvo. Ah, eu gravei lá. Vai lá, é. Então o corvo vem de lá? Não, o corvo desce, né? Desce. Ah, tá, ele desce pra lá. Ele isso. Desce, é. Dá a impressão que vem de lá, né? Não. Ele vem daqui. Ele desce pra cidade. Tá, então aqui nós estamos no sítio Baú. Aqui é o sítio Baú. Pé de café aqui. Lavoura o senhor tem também, não? Ou só essas? Não. Lavoura. Eu trabalhei muito de café também, lavoura. Chega. O senhor trabalhou muito? Já fez muito? Muito, puxa vida. Isso aqui é pingo de ouro, né? Isso aí chama dinheiro em penca, né? Ah, dinheiro em penca? Mas dinheiro que é bem difícil. Desce dinheiro desse jeito, é isso? Se fosse, tudo né? Aberto. É um pouco problemático, né? É. Aí, pessoal, cheguei aqui. A sua esposa é a Terezinha, né? É a Terezinha. Ela estava sondando uma galinha, gente. Daqui a pouco eu vou perguntar a vocês o que é sondar a galinha. A gente sabe que eu nasci na roça. Se ela perceber alguém, ela não vai pro ninho. Você nem pensar que ela não vai. É. Porque tem gente que a galinha vai lá, choca, bota dentro de um balaio uma coisa na casinha. Mas a maioria choca no mato, choca, né? Choca no mato. E procurar nem dela é difícil. Não consegue. Tem que ficar parado, disfarçado, né? Não, se ela percebeu a pessoa assim, uma distancinha. Ela não vai pro ninho. Não vai, fica toda a vida ali, não fica. E tem gente que fala, você tem juízo de uma galinha. Olha o bicho, tanto que o bicho é inteligente. Puxa vida. Né? Deus criou tudo bem feitinho, né? Não, Deus é maravilhoso, ele inventou. Criou umas coisas que eu vou te contar. Deus criou tudo bem feito. Os animais, tudo tem seu dom de vida, né? Tudo tem. A galinha, o porco. Olha, pessoal, que coisinha bonita aqui, entradinha aqui no seu... Adalberto, né? Adalberto. Ali é Pitaia, né, Adalberto? É Pitaia. Olha aí, pessoal, a entradinha aqui. Essa imagem aqui é muito show de bola. Deixa eu fazer uma imagem e às vezes eu pego ela de capa. Hoje é... O
povo gosta, porque o povo sente falta, né? Deus, não é? O povo sente falta, porque hoje são as musiquinhas muito ruinzinhas. As músicas mudaram pela essa mocidade, mas para pessoa mais de idade é música antiga, né? Ah, meu programa mesmo, eu procuro tocar uma coisa errada antiga, rapaz. Dupla caipira. Deixa eu ver seu pé. Sandega, não tem mais. Difícil. Dupla caipira, né? É. Roberto, nós estávamos conversando aqui em off. O senhor falava que hoje a pessoa tem que ser boa, né? Tem que ser. O senhor fala que é afugenta até as coisas ruins, até o demônio, né? A caridade é sobre tudo. Pensou fazer caridade hoje? O espírito malvou, ele não aceita caridade. É? E é positivo, não é falar de muito, é coisa positiva. É porque se a pessoa está fazendo bem, então você quer ficar livre da tentação? Faça uma caridade, faz... Desaparece, acabou. Você crê na parte católica, né? Sim. Aqui nós tínhamos um vizinho, era um problema de ciro, fazia tudo quanto é outro, quanto é isso. Pode gravar isso? Pode. Veio um amigo nosso aqui, trouxe para nós fazer a novena da caridade. Ah. Faz orações 9 dias. No terminar 9 dias, dá uma cesta básica para a família pobre. Desapareceu, irmão, acabou. Desapareceu as coisas? Desapareceu. Isso aconteceu com a gente, isso eu tenho prova de falar, do testemunho, é positivo. Quem não faz, quem não serve, como é que é? Quem não vive para servir, não serve para viver. Não serve para viver, eu sei dessa. Não é verdade? É pura verdade. E Jesus toda a vida ele pregou a caridade, né? Eu nasci na religião católica, tudo. Eu falo assim, ó, a religião, para mim, a pessoa amando a Deus, fazendo as coisas boas, fazendo... Tá bom. Toda ela é boa. A minha doutrina é mais para a parte espiritual. Mas a gente aprendeu que, em primeiro lugar, caridade, amor caridade, e humildade. Amor. Com certeza. Né? Ah, tudo. Você tem esses três princípios aí, você tá. A caridade é sobre tudo. Sobre tudo, né, Sérgio? Você vê como é duro a pessoa passar fome, passar falta. Deus nos livre. Governo, eu falo assim, a gente tem que confiar em Deus. Confia, e trabalhar. Confia em... E trabalhar, porque tem gente que fica esperando o governo dar isso para ele, dar aquilo. Não, não, não fica esperando, não. Né? Jesus, já que o senhor citou passagem bíblica, Jesus falava, levanta, toma tua cama e anda. Não fica esperando ninguém jogar você lá no poço para sarar, não. Não é? Não. Então, acha assim, ó, meu filho precisando das pessoas para ajudar a colher café, não acha. A pessoa quer ganhar uns 200, 300 conto no dia. Tem que procurar. E prefere ficar parado, às vezes, sentado numa praça, numa coisa, quer trabalhar. Mas vai precisar de alguém ajudar, não vai? Mas essa parte caiu. Aqui, ó, pessoal, deixa eu mostrar aqui, ó. O senhor fez a propriedade aqui, o senhor não mexeu em nada, manteve as nativas, né? A mata nativa, né? Não, isso aqui foi plantado. Ah, foi plantado? Tudo plantado. Aqui também? Tudo, a jaca plantada. Tudo plantado. Então o senhor foi plantando. E a minha esposa fala, mas tá de boa, tem que cortar um pouco. Eu falo para ela, quando tem, não tem que plantar. Quando tem que cortar, você vê como é que as ideias aí. Ah, eu gosto dessas coisas aqui de roça. É diferente. O povo gosta. Aqui tem uma charretinha também? Tem a carrocinha. Ah, é? A galinha tava botando. Ah, então. A pessoa que eu gravava aqui, ele estava puxando capim, ó. Sem a máquina de triturar milho, aqui, ó. Pica cana. A riata completa aqui. A cavalinho. O senhor tem cavalo também? Oi? O senhor tem um cavalinho? Aqui, pessoal. Cima, onde é a galinha? Galinheirinho. A gente mesmo ajeita, ele doma, eu dormi na carroça, era cavalinho novo. Ah, o senhor que mansou? Oi, ficou bacana. Ah, é? A gente sabe, né? Mas assim... Quando o senhor é mais novo, o senhor aprendeu com quem isso? Aprendi próprio, sabia fazer. E o senhor não tem medo? Copiava o saber um do outro. Medo o senhor nunca teve? Sim. Não. Tratava com respeito ao animal para ele respeitar o senhor também? Ah, sim, tudo é... Tem que saber, né? O animal, se maltratar ele, bater nele, a gente não conquista o serviço dele, né? Porque o animal tem medo. Tem medo, né? O animal respeita as pessoas.
Eu gravei com o senhor também lá, o seu tio, ele falou isso, ele é amansador, falou que a melhor coisa que tem para amansar um animal é você tratar ele com carinho. É, cuidado, com certeza. Porque isso eu acho que é em todo lugar, né? Você chegar com carinho com a coisa, você vai receber carinho, né? Tudo, até o animal entende a vida. Como se diz, eu só não falo, mas eles sabem. Eu já vi fazer o veterinário fazer até cesariana uma vaca. Cesariana? Tirou o bezerro, cortou pela barriga. Mas só vi, não vi o resultado, se o bezerro foi bem, se a vaca foi bem, eu não vi mais. E o senhor falava aqui que o senhor já fez com que ajudou uma vaca a parir também, como é que foi essa história? Ah, eu pus a mão na barriga dela, pela bolsa, até onde pude. Alcancei o bezerro, estava longe. Eu peguei a pata e fui puxando, eu sozinho. Sozinho? Só da tarde, à noitinha, não tinha nem quem pedir. Isso foi aqui mesmo? Ah, eu puxei até a altura, eu pego a corda, amarro as duas patinhas, com o bezerro bem com o focinho. E as patas, o focinho em cima das duas patinhas. Ah. E puxando. A própria vaca ajuda, a força dela ajuda. Mas se não tirar, morre. Aí você fez, ajudou? Fiz, ah, com certeza, deu certo, criou um bezerrão. Olha que coisa, você aprendeu isso sozinho também? Ninguém me ensinou. É. A gente vê, eu trabalho com vaca leiteira. Eu te falei, você é de 8, 9 anos. Então, o senhor aprendeu muito macete. Aprendi muito. Muita coisa que... Eles falam aprende fazendo, né? Aprende fazendo. Aprender fazendo. Porque eu não, naquele meu tempo não tinha veterinário, era difícil. Santo Antônio nem falava em veterinário. Com o tempo vem crescendo. Quantos veterinários tem em Santo Antônio? Eu tenho. Ah, tem muitos, né? Já tem uma veadura de veterinário para o João Henrique, o vereador, o Tiago, vereador, um filho da Marta do Macarrão, veterinário. Sim. Tem vários. Tem vários. O bom, que é a roça, o senhor nasceu na roça, aprender. É, o senhor trabalha na roça, o senhor aprende tudo, né? Aprende. Aprende fazendo, né? Escola, aquele tempo, meu pai, os antigos não acreditavam em escola, acreditava? Não. O senhor estudou? Não, quarto foi primário, final, só. É. Aprendeu a ler, escrever? Tudo. Tudo. Conhecer dinheiro, que é a maior... O importante é que... O povo lá tem que saber ler, escrever, conhecer o dinheiro. Porque tinha gente que chegava lá, não sabia comprar, não conhecia o valor do dinheiro. É, a escola é importante, né? Hoje é tudo formado, tudo... Só, deixa eu ir mostrando aqui, ó. É veterinário, é... Conforme ele falou, gente, isso aqui não é nada nativo, não. Ele que plantou tudo isso aqui. Tudo plantado. Como é que chama essa florzinha aqui? Essa aqui eu não sei. Aquele ali, esse aqui eu não sei te falar. É roxo. Aquele ali é o tal tomate de árvore. Aquele é tomate? Ela chama o tomate de árvore, fala tamarindos. Ah, ela tá. Dá um tomatinho. Gostosinho. O fundão que também tem muita flor, geralzinho. A horta aqui, gente, eu gosto de mostrar tudo. Olha o galinheirinho. Paió. Mamão. É. Mangueira. Pé de quiabo ali. Quem tá percebendo essa horta? Minha horta é pequena, mas a parte fala assim. A bucha aí. É a bucha. Eu tenho uma filha que planta. Eu plantei aqui mais ou menos 600 covas de mandioca. Ah. A minha filha tá aqui. Mas pra que isso? Plantar 3 pés de mandioca, o que é que fala? O que tu faz com 3 cornos de mandioca? Fala, vida. E uma mandioca é bom, né? É bom. Mandioquinha frita, com ovo, com qualquer jeito, não tira gosto. Não. É bom, né? Ah, só deixa eu mostrar aqui o Geraldo Chuchu. Aqui, olha pro barco do Geraldo Chuchu como é que é, ó. As galinhas adoram. Aí, ó. Muito show. Olha aí. A salsinha aqui é nativa. Aí, ó. É nativa. Olha que tamanho de pé de salsinha. O chuchu aqui, ó. O chuchuzinho tá ali, ó. Olha lá. Nós plantamos o chuchu. Eu vou te mostrar pra ser o tamanho do chuchu pra nós acertarmos. Que é a horta, pessoal? Uma muda.
Já viu chuchu desse tamanho? Mas credo. Aqui, ó. Tem mais de par, mãe. Olha o tamanho, pessoal. E ele dá maior. Dá maior ainda? Esse aqui dá chuchu na base de 4, 5 quilos. Vira ele assim pra mim, assim. Olha aí, pessoal. Filma ele. Olha, parece uma bucha. Parece bucha. Tem um nome esse chuchu aí, não? Esse aqui é normal. Chuchu normal? Esse aqui vai ser pra plantio. Ah, e se a pessoa quiser plantar um chuchu desse tamanho, como é que ele acha para plantar? Ou será que qualquer um chuchu fica? Depende da terra. Não, depende da chuva, porque esse aqui é difícil achar por aqui. Aqui que eu sei, só tem aqui em casa, não tem mais. É só aqui. Desse tamanho? Desse tamanho não tem. Ah, tem. Pessoa vem buscar alguma muda, alguma coisa? Não? Algum chuchu para plantar? Não, não é. É? É do gosto. Se tivesse plantio lá, seu parente... Filho. Seu filho? E mora no sítio? Mora. Quer levar esse aqui para plantar lá? O senhor não vai plantar aí? Eu já tenho plantado ali. Não, então eu vou levar sim, senhor. Aqui, esse aqui é a produção desse aqui. É dele aqui. Eu vou levar, rapaz, se o senhor desse tamanho. Não, eu vou levar sim. Muito obrigado. E lá você planta ele, mas não deixa pegar só o que, não. Você pega tampelo assim com cisco, um capim. Um cisco por cima, só? Porque se pegar só, ele apodrece. Ah, tá. Eu vou falar pra ele. Até ele enraizar bem, tem que tampar bem, tampadinho assim. E que já tenha... coloquei na terra, que a raizinho já tá puxando. Tá nascendo a raiz ali mesmo. Ali, ó. A raiz vai pra baixo e o brotinho vai pra cima. É interessante a natureza, né? Então, não é pra enterrar ele, não? Não, não, não. Assim, só coloca ele, sim, faz uma covinha, coloca ele pra aproximar assim, ó. Da raiz? E cobre com cisco, a palha. Porque o mormaço do sol hoje é muito forte. Sim. Então, se ele pegar muito sol, ele apodrece. E o pezinho fica doente. É, aí ele não vai viver. Só vai morrendo. Aí, pessoal, Artinho, ó. Aí, cebolinha. Cebolinha, tudo orgânico, né? O senhor põe adubo aqui, alisterco, né? Põe adubo, põe o silo velho que sobra aqui. Ah, o resto de silo do curral? Olha que bonito que tá o pé de chuchu, ó. Verdinho. Ah, tem que plantar, né? Tem. A roça a pessoa tem que usar, né? Morar na roça só e não fazer nada, não... Não adianta, né? Não adianta. Então muda pra cidade, vai só passear, né? Eles falam eu mudar pra cidade. Eu não paro na cidade só pra dormir, eu durmo aqui mesmo. Já amanheço na roça. No pé do serviço, sim, na roça. Dá certo? Ah, dá certo, hein? Se fosse para o senhor morar na cidade, o senhor não queria, não? Não, eu não gosto, eu não adapto em cidade. É. Meu sono, meu modo de dormir, meu sono é levinho, levinho. Qualquer barulho eu acordo. E a gente não dormindo bem... Não fica nada bem, né? Aquele dia fica ruim, não fica? Fica ruim. Fica. Olha, pessoal... Sabe, conforme eu falava, eu peguei aqui, passando na estrada, achei bonito, parei e descobri um paraíso com um papo gostoso desse aqui. Aí você vai passar lá na FM? Vou passar lá que for. Isso, então. E vou pôr no vídeo também no YouTube. Então, aí. Depois eu vou pegar um telefone do senhor, alguma coisa, e mandar pro senhor. Ali, pessoal, aí, tem pé de café carregadinho ali. Tem pé de café, tem... Bambuzeiro. Tem manga, bambu. Limão. Tem de tudo. O senhor tem fogão de lenha ali também, não? Oi? Fogão de lenha? Tem fogão de lenha. Olha. Ah, tem que ter, né? Hoje com o preço do gás. Não, aí tá feio, hein? Tá feio, né? Ah, é de dentro lá, né? É. É de dentro. Ah, pessoal. Olha que paraíso, coisa bonita. O custo de vida subiu demais. Subiu. E aqui nesse mato aqui, nessa coisa aqui, o senhor sempre morou aqui. O senhor já viu alguma assombração por aqui, não? Não, não tem não assombração. Não existe, né? Eu pergunto isso sempre nos vídeos, porque se tem gente que sempre tem umas histórias para contar. Mas... Falou, mas será que é de fato? Não acredito assim. Tinha. Os povos antigos tinham muita história forte para contar. Principalmente de lobisomem, não era? Era isso. Não. Ficar de cá que pega melhor isso. Ah, não... Eu penso que não existia não, né? Não, né? Só a história dos antigos mesmo, que eles falam.
Antigo, é, história pessoa, de antigamente. Pessoa via nas roças, se o dia de sol que fosse, contava a casa a noite inteirinha, né? Não tinha celular, não tinha televisão, não tinha nada. Coiseiro, babá. As galinhas do senhor aqui, ela usa pouco o galinheiro, elas dormem na mangueira, né? Dormem na mangueira. Tô vendo aqui, ó, tá cheio de esterco aqui, ó. Nesse dia vai pro bote, fome pra lá, né? Aí, ó. Então se ele perguntar se a galinha, o porco fica solto, se vai embora, não vai, ele retorna. Retorna? Retorna à torre pra dormir, pra... Não desaparece de jeito maneiro. E as galinhas aqui, bicho pega? Acontece também. De vez em quando? Acontece. Bicho, bicho mesmo, não é bicho dois pés não. É gato, cachorro do mato. Cachorro do mato. Sempre tem. Mas é normal, galinha perseguida, né? Chegou uma visita, vai matar a galinha, matou o frango. É mais fácil que tem, né? É galinha muito perseguida. Até do ser humano, né? Tanto pros donos que nem pros bichos, né? Com certeza. Olha, pessoal, que show. Olha as florzinhas. Eu gosto demais de roça, gente. Aí, ó. Oi, dona Terezinha. Oi. Tudo bem? Tudo bem, você? Joia. Tirar a senhora do conforto aí da senhora? Oi? Tirar a senhora aqui do conforto um pouquinho para. Imagina, estou ali assistindo um pouquinho de televisão. É. Jornal, a gente vai descansando, né? Sim, a hora que eu cheguei, a senhora estava sondando uma galinha, né? Tava, mas ela enfiou no mato. Será que é porque eu cheguei e assustou, não? Não, não, é porque ela já ia mesmo, né? Desde cedo que ela está por aqui. A senhora também nasceu na roça, não? Nasci na roça. Na roça? Na roça, na lajinha, lá do Mato Seco, que é sal. Sim. Criada lá. Ah, foi criada lá. Depois, 60 anos atrás, 62 já, né? Que eu casei e vim pra cá. Faz 62 anos que vocês são casados? Olha que bom, quantos filhos? Hoje? Eu tenho quatro. Quatro filhos? Três homens e uma mulher. Dois moram em Ribeirão, um delegado de polícia, o outro aposentou do banco. Tem a Maria de Lourdes, que é professora, e tem outro menino também, que é moço já, casado. Tudo criado na roça? Tudo, tudo. E amo tudo aqui. Que bom. Quatro filhos. A gente vai indo, vai levando, né? Eu perguntei pro senhor. Já com 84 anos chega também, né? O senhor tá com 84? Tô. 84. Mas vocês são praticamente da 85. Mesma idade? Os tempos passam. Tá, depois eu vou mandar o vídeo aí e pede pra eles seguirem lá, ver os filhos da senhora, os netos. Ah. Seguir o canal lá do Anjo Português, vem comigo. É. Ver esse paraíso aqui. Eles gostam de roça também, não? Quem? Os filhos da senhora? Gosta. É. Quando ele vem aqui, que ele vem, agora faz tempinho, ele tá mais trabalhando em casa, mesmo, sim, no escritório. Ele pega a enxada e ia pra roça com o pai dele trabalhar. É? É. Mesmo depois que delegado, ele ia pra roça. Delegado, advogado? É, o tempo de folga dele. Não esquece, né? Não esquece, né? Desde pequenininho, que criado aí. Se esforçar, trabalha, né? Trabalha, é que nós estávamos falando. É. Ainda há pouco. As coisas hoje estão difíceis, o povo só quer que o governo cuide, o governo trate. Mas a pessoa também tem que fazer a parte dele. Tem, não tem? Tem. Senão, não... Seja estudando para se formar em alguma coisa ou trabalhando. É, né? Trabalhando. Não fica esperando o mundo melhorar parado, não, que não vai. Né? O governo, deixa por lá, Deus não dá nada pronto para ninguém, né? Nada. Tem que fazer. É isso aí. Dois moram lá, Maria de Lourdes mora em Santo Antônio, o sítio dela que mora, o filho dela ali, o Edão, que fala, o Éder, você conhece isso? Eu vi falar o Edão do... É, ele trabalha muito com o basculante dele, ele é Silo. Silo, Edão do Silo, que eles falam, é? É, do Silo. Ah, é filha da senhora? É neto. Ai, neto. Ele é filho da minha filha. Ah, que bom. Tá, que eu quero gravar lá nele. Me falaram, que eu entrei lá na frente, eu tava gravando lá no João Henrique. Aí eu perguntei, você falou, aqui você vai sair lá no Edão do Silo. É, o Edão é a casa de cima ali. Ah, é? E aqui tá virando um povoado. Até pra Cajuru hoje, porque ele veio tomar café cedo aqui, porque a mulher trabalha na internet, já tá a casa da minha filha ali ao lado. Ah. Da lojinha que ela trabalha, a esposa do Edão. Aí ele veio, tomou café, depois vinha almoçar, que a mulher não vinha hoje. Aí... Trabalhando, tem que trabalhar, né? Ah, tem que trabalhar, né? É novo, né? Tem que trabalhar. Família da senhora também era família grande, tudo trabalhava na roça? Nós
é uma família grande, porque meu pai ficou viúvo e casou a segunda vez. Aí foi criado. As grandes que ele ficou viúvo com ela, que a mãe tinha morrido, casou com a minha mãe, foi ajudando a criar as meninas que ficou, né, da primeira mulher. Então é uma família grande. É grande. Os numerosa. Mais velhos ajudava a criar os mais novos, né? É. Antigamente era assim, né? Criançadinha mais novo. Hoje não ajuda mais, né? Ah, difícil. Mas na roça é difícil, mesmo que foi, mas na roça tem as mais velhas. Que aí eu tenho uma irmã que mora em São Paulo, casada, com viúva. Ai, se fosse para morar na roça, na cidade, onde você moraria? Eu gostaria de morar na cidade, na minha casa lá. Eu tenho casa lá, mas pergunta se ele vai. Pergunta se ele pergunta sai daqui. Mim, se eu for. É que ele falou, para ir lá só para dormir não vai adiantar nada, já amanhece aqui. É, às vezes tá cansado, vamos dormir aqui, tem tudo as coisas nossas lá também. Ah, jamais. Puxa o carro pra roça. Sim. O bom daqui é que é tá virando um povoado, porque estão loteando, né? Você viu loteando ali o lote do cebola? Deixa eu mostrar o passarinho cantando aqui. Só que tem uma calopsita, ó. É, ela. Ele é um canário do reino, né? É. Canário do reino. Aqui, pessoal, ó. Aí a pessoa vê no canal e fala, ah, mas que tadinho, solta. Gente, esse pássaro aqui, se soltar ele, ele morre. Se soltar ele morre, porque... Ele é criado no cativeiro desde filhote, né? Tanto ele como o calopsita. Calopsita. Que também é pássaro de viveiro, de gaiola. Eles são que se soltar. Quando a minha taiada chega, ela canta parabéns. Ah, é? É, então não tem como bater palma, ela só suspende o pé. Vamos ver se ela fala um barulho. Faz um barulho aí, Soltão. Faz um barulho aí, né? Parabéns. Canta da Austrália, né? Da Austrália, é. Parabéns. Ó. Parabéns, canta bem, parabéns pra você. Parabéns pra você. Nessa. Aí deu uma. Olha isso. Ah, pessoal, tem fogão de leque também, conforme eu falava do. Valor do gás, né? O que é isso aqui? Essas laranjas aqui, para que serve? Isso aí põe para secar. Isso aqui, a casca laranja é bom para acender fogo. Ó. Ah, vocês acendem fogo com a casca da laranja? O fogão de lenha ajuda, tem o fogão agora, um ajuda o outro, né? Eu levo da vida, um ajuda o outro. Então, a casca aqui, ela produz um combustível para acender o fogo. Explodiu. E isso aqui, é a mesma coisa? É a mesma coisa. Para acender o fogo também? É a mesma coisa, tem o forninho, só uma leitoa aí, isso. Um frango. E leitoa para o senhor não é fácil, não é difícil achar, né? Porque eu só dá um pulo. Que só dá um pulinho ali, né? Eu só dou dois passinhos, traz a leitoa para cá. Aí, ó. Tá aí a... A roça só é bom para morar, né? Ganhar dinheiro não ganha. Não ganha, né? Ganhar dinheiro na cidade, né? É, né? Nos empregos, professorado, os funcionários públicos. A roça só vive, né? Só vive, né? E foi sempre assim, a roça nunca foi boa para ganhar dinheiro? Ah, toda a vida é fraca, né? É, né? Leite fraco, produto de café era difícil. Hoje tudo é difícil. O senhor falava que... Vendia rapadura, fazia coisa de carne de boi e tudo, mas... Fazia nada. Mantinha. Vivia, né? Mudava de hoje para amanhã. Nunca fez dinheiro em roça, é difícil. É, né? Algum tempo o povo comprava propriedade, aumentava a propriedade, porque segurava muito, né? Tudo ganhava, guardava, vivia uma vidinha de pobre. Hoje o povo não vive de pobre. Ninguém não, mais, né? Não, tem recurso. Tem o carro, tem a televisão, tem rádio, tem... Celular. Tem lazer. Criança com dois, um ano, né? Um ano. Nasceu, já tá brincando com o celular. Nós tem hora que apanha os meninos com o celular. Muito. Menino sabe mais do que a gente. É, mas o senhor falou que hoje a pessoa às vezes não acumula muita coisa, porque vive-se, né? Vive. Hoje a pessoa vive. Vive, é. Gasta, mas tá bom, tá? Dinheiro, o leite é barato. Café... Colhe aí quanto saco de café for, pega um.
O almoço e leva no comprador. Quanto você vai pagar nisso aqui? Ah, que isso, devia ter uma cooperativa, né? E o café é tanto, se não der isso, eu não vendo. Vai lá exigir o preço, fica o café parado, não vai vender, não. Não vende nem o preço que eles querem, né? O comprador que sabe, vou pagar tanto. E o café tem... Eles nem vendem dele. 15%, 22%? Poderia ter até 70 defeitos. Dá na mão do governo para vender. O governo tem lavoura de café, né? O produtor é meieiro. Meieiro do governo? Meieiro cativo. Dá um risco da geada, ele perde. Dá chuva de pedra, ele perde. Ele põe a fruta prontinha. Vai para o governo. Vai vender. O governo que sabe vender o café, né? O governo vende, o senhor só passa para eles, entrega. Entrega pela vontade que eles vêm. Com o preço que eles querem. Ah, o café baixou. O povo, muitos fazem financiamento no banco, vence, a pessoa diz que quer pagar, vende porque o preço vai embora. Já viu falar isso? Que não é questão obrigatória, mas o próprio homem direito não quer deixar, né? Mas se a pessoa for direita, ele... Fez o financiamento. Direitinho, vai lá, certo. Pagar. E por outra, quando financeia, a propriedade fica hipotecada. Ela não pagou, a propriedade garou. não tem meio. É... Pouco que dá um valor, né? Tá certo, mas tá vivendo, né? Muitos vendem, passar por dinheiro. O dinheiro passou da quantia necessária a gente manter a vida. É exagero. O senhor acha que o dinheiro não presta? Se passar da... Ah, se passar é ruim, né? É. Empresta ele, o banco não paga juros nenhum. Empresta particular... Perde. Hoje perde. Perde o dinheiro e perde o amigo. Pior, perde o amigo. É difícil. É difícil. Ah, é por isso que eu gosto de bater um papo aqui. É sabedoria que vem do berço. O pessoa que aprende não... com o livro da vida. O dinheiro não pode passar, né? Não pode, né? E hoje fica perseguido. A pessoa tem um capital, chega um malandro aí. Chega um cano no nariz dele. Porque não dá pra ser o dinheiro pra cá. Se não der, eu te mostro. É. O senhor tem que dar um jeito de gastar ele, né? Se tiver aplicar. O dinheiro, tem que gastar. Tem que aplicar. Tem que aplicar. Dinheiro guardado não é bom. Não, né? Não. Antigamente a pessoa guardava debaixo de colchão, né? No bolso do paletó, não é? Há muito tempo guardava, né? Mas hoje tem o banco. Sobrou um pouco, coloca lá. Nem que não dê juro nenhum. Mas tá seguro. Tá guardado, né? Se não entrar um governo lá que bloqueia essas coisas. Ah, então nós falávamos ali mais cedo de governo, não adianta esperar nada. Ah, não. Tem gente que vira essa brigaiada, votar num, votar no outro, se o outro entrar vai ser melhor. Tem nada disso, né, Sr. Alberto? O senhor que tem experiência aí. Não. Nasceu, criou, trabalhando. É só propaganda. Só propaganda. Dá licença, dona Terezinha. Invadir a privacidade de vocês aqui. Ó, pessoal, olha. Essa aqui é a melhor água que tem. Água de mina numa talha de barro. Olha aqui na pior que ela tá lavando louça, pessoal. Olha o que ela vê aqui, olha. Olha a paisagem. Só que tem muita coisa aí que precisa tirar para limpar o quintal um pouco. Né? Ixi, mas tá bonito, viu? Ah, mas tem umas coisas aí que eu falo. Uma não vê, principalmente. Aqui tem que vou tomar um golinho. E os filhos dão conselho para vocês mudar? O que eles falam de vocês morarem na roça até hoje? Fala para mudar. É. Somente dois, desde que moram em Ribeirão. Tem que mudar, vocês estão cansados. Já estão cansados. É claro, né? A vida chega, né? 84, 85 da Alberto. Chega, né? Mas como é que a senhora muda? Muda-se o dia que Deus ajudar, que ele libere também aí, né? É, né? Porque a gente fica o outro tá largando, né? Não, aí não tem como, não. Aí não. Tem que permanecer junto, né? Tem que ir os dois. E lá em Douradão mesmo?
É? Ele é duradão mesmo para não mudar. Ah, é só roça, né? Essas pessoas da antiga não mudam a natureza, não. Não tem como. É, né? É, pode ser um dia, se precisar de ir para recurso ficar mais perto. Sim. Mas ele guia qualquer hora que precisar, na nossa cidade. O quê? Não tem 3 quilômetros daqui de Santa Paula. Dá para vir até de a pé, uma caminhada. E eu fazia isso de pé. É. Eu ia terceira idade. Nós ia abordar, ia trabalhar. Eu ia de pé, quando ele não podia levar, que às vezes estava apertado de serviço. Hoje eu não faço isso mais, não. Chega, né? Chega, né? Entra no carro, 4 minutos, tá na cidade. E é isso aí. Nossa, é muito... Mas não, tá bom. Uma hora, se for pra... Deus dando saúde pra gente, a gente vai tocando. Dando saúde, a gente vê que vocês têm bem saúde, graças a Deus, né? Saúde, resto a gente corre atrás. Tá bom. É isso aí. Nós queremos agradecer a senhora aí, viu? Por ter aberto as portas aqui, a gente bater esse papo, mostrar esse lugar bonito, essa gentileza, essa bondade da senhora aí. Eu te agradeço. A gente fica feliz de ter vindo visitar vocês aqui hoje. É bom, pode fazer favor. Não conhecia vocês, são mais uns amigos que a gente faz. É, mais um amigo que a gente faz. Se Deus quiser. Muito gostoso. Tá bom. Não, tem que receber bem. Tem que receber bem, né? Quando vê uma pessoa que é bom, é gente que direito, tem que acolher bem. Tem que receber bem e for bom, né? E fazer faz o trabalho da roda, noticiário hoje, o povo gosta de ver noticiário, né? Ah, nós faz lá todo dia cedo lá. Sabe? E tem que ver noticiário bom, né? Tem que ser, tem que fazer, tocar um modão bom pro povo também, né? Os noticiários do Bandeirante, da Record, não é bom não, né? É bem batizado, né? Só dá uma reportagem brava, feroz. Só pesado, Deus. Se a gente assistir antes de dormir, você perde até o sono, né? Perde até o sono. O senhor falava aqui que visita boa não atrapalha nada. Não, atrapalha não, que é isso, pelo contrário. A visita quando ela é boa? A gente acolhe. É bom, passa o tempo, ajuda, né? Distrai, um bate-papo é gostoso, né? É bom, não, como é bom. Mas parabéns, o senhor mora num paraíso aqui, né, viu? É muito bonito. É gostoso, é. Depois que tá no Rio, nós vamos dar chegadinha na roda lá, falar com vocês lá. Chegar é o maior prazer. Esse chegar então, lá, pode procurar o anjo português. Anjo português. Então? Pode procurar lá, se não tiver lá, o senhor pode chegar em casa lá, que a gente está à disposição. O povo brasileiro, logicamente, é raça de português, né? É, veio tudo de lá, né, daqui a... Hoje bateu muito, tem muita raça no Brasil, tem japonês, tem italiano. Pessoal falando, mas que português será que você não tem sotaque? Eu tenho, mas eu não falo. Eu falo entre, com a família a gente conversa em português quando a gente está entre família. Ah, é? Olha que lugar lindo esse aqui, né? Estamos aqui hoje no interior do estado de São Paulo, pertinho aqui de Santo Antônio da Alegria. Deixa eu aproveitar aqui e mandar um abraço lá para o Sebastião Messias. É o pai do Felipe Drone. Está sempre acompanhando nossos vídeos aí. Obrigado a todo o pessoal aqui do município aqui, do interior do estado de São Paulo. Doutor Roberto, e nesse lugar bonito aqui, quero agradecer muito ao senhor, viu, por ter batido esse papo, mostrar o conhecimento tudo bem do homem do campo aí pra gente, mostrar esse lugar bonito aqui. Agradeço de coração, viu, irmão? Esse prazer é meu, nosso coração também. Prazer é nosso, eu gosto. Eu gosto de pessoas boas procurar a gente, que a gente torna mais conhecido, arranja mais amigos. E agora você vai ver, milhões de pessoas vão ver o senhor. Isso, esse lugar bonito, senhor, aqui. Então aí. Ah, é, a vida, eu... aprender um pouco sobre a vida no campo, aprender um pouco sobre a vida de quem nasceu. Quem nasceu. Começou a tirar leite com 8 anos de idade. É, então é. Faz parte da vida, né? Não é qualquer que faz, não. Aqui no Afonso Baldo, você sabe dele, né? Sim. Meus meninos eram pequenos, não tinha leite. Quer ver, eu não tinha o gadinho leiteiro. Ele estava recriando o gadinho, mas tudo novo. Mandei dar um menino, mostrar comigo ali no afogo. O Ritinho deu logo ali a lenha ali, ó. Sim. Ele me arranjava o leite. Ele mandou falar para mim que arranjava o leite. Mas o irmão dele estava doente, ele não tinha retireiro. Como é que faz? Aí fui lá, falei, Afonso, você me arranja o leite. Eu tiro leite para você, combinamos, tirei leite para ele 12 anos. Parece brincadeira, né? Eu ia lá duas vezes quando tinha vaca de bezerro novo, eu ia lá, tirava o leite cedo.
Às 2 horas, eu ia lá para o bezerro mamar, esgotar a vaca. Com gosto, tranquilo. É o que, aí entra o que o senhor tinha falado mais cedo aqui, um ajuda o outro, uma coisa boa ajuda a outra boa. Ajudou. Eu passei a tirar leite lá, ganhava meu ordenadinho. O leite eu não pagava, porque já, o retireiro sempre tem o leite. Como mudou, né? E não me pesava, que eu fazia lá até 7 horas, 7 e pouco da manhã. Vinha fazer meu serviço tranquilo ainda. Ainda dava o senhor trabalhar em casa ainda? Trabalhava muito, com certeza. Bom demais aí, ó. Isso prova mais uma vez que a coisa boa está sempre no lugar que tem coisa boa, né? Ajudando o outro, né? Ajudando o outro. Se não ajudar, se eu não propor tirar esse leite para ele, era difícil eu pegar esse leite, porque o irmão dele estava doente. E o senhor tinha que acabar comprando esse leite? Difícil, porque acabar o senhor estava começando, né? O leite, comprar leite é difícil, né? Difícil. Não sabe que leite tá tomando. Isso. Uns viciam leite, outros colocam água. O que é viciar o leite? Ah, porra, leite passado, leite da vaca que ela cria. O lógico é passar 8, 10 dias para colher o leite. Hoje com 4, 5 dias já põe o leite no latão e vai embora. O laticínio pega tudo. Já vai, já vende o leite novo? Não, né? Vai embora, não tem. Então, é passar 10 dias para o leite ficar bom? Ah, tem que ser. Porque falava para limpar o leite, né, essas coisas? Daí para lá, para mais de 10 dias. Aqui eu tirei leite aqui numa fazenda aqui do Sérgio Pascoal. Sim. Ele é um senhor lá de Sertãozinho. Ele vinha de Sertãozinho, só vinha uma vez na semana, trazia um maçãozinho de 20 litros. Eu tirava esse leite para ele. Escolhi a vaca do bezerro mais iradinho, não muito novinho e nem bezerro muito velho, vaca bezerro médio. Tinha que escolher para ele, lavava o ovo da vaca, lavava as mamas, pegava a toalha, enxugava o ovo dela para tirar o leite para ele. Então o leite bom é do bezerro médio? É do bezerro médio. O novo é meio podre que eles falam, né? É meio duvidoso. Bezerro velho, a vaca de bezerro mais herói, maior, tem leite que salga, ele fica salgado. Você sabe disso? Não sabe, não, né? Sei. Não sabia, aí ó. O leite fica salgado, já não fica gostoso mais. Eu tenho base com essa coisinha toda. Mas você começou com 8 anos, você tem. Sim. O senhor conhece bem de leite. Conheço. O leite bom, você pega com a colher uma gota, põe lá em cima da unha, a unha virada, se ele cair, ele tem água. Aquele leite você para em cima da unha normal, é leite bom, pode usar que ele é bom. Como é que é isso aí? Eu vou fazer, vou até filmar aqui porque eu vou fazer isso aí, porque eu compro leite. O leite bom, você põe um pingo dele em cima da unha, nessa unha normal. Se for um leite normal, ele não cai. A gotinha fica ali? Ele faz em cima da unha, se tiver água, ele desce logo. Você viu que... Como é que é a experiência? Rapaz! E é positivo. É bater e dar certo. É bater e dar certo. Eu vou fazer isso no leite que eu estou comprando. Pode lá. Pode você ver. Pega com a colher uma... Não precisa mais uma ou duas bochechas. Se ele parar em cima da unha, ele é bom. Você deixa a unha bem solta, bem retinha. Se ele for bom, ele não desce, fica lá. Se ele for, tiver água, como seja, ele... Você viu? Ah, é macete que a gente só vai aprender quem... Vivendo. Quem teve o livro da vida, me aprendeu com a vida, com a luta, né? Porque isso aí eu acho que ninguém vai ensinar esse lugar nenhum, né? Ah, não vai não. Eu acho que nem esse veterinário, eu nunca conversei. Esse veterinário não deve nem saber. Nem saber, né? O pessoal, assim, antigamente, a gente fala antigamente porque parece que o pessoal é bem sábio, né? Porque é igual esse dia gravando no lugar, a pessoa fala, foi eles que inventaram as coisas, hoje eles vêm modelando. Modelando, se não modelar... Vai acertando para ficar mais fácil, mas foi inventado há muitos anos atrás, né? Ah, com certeza, com certeza. Tá bom. Doutor Alberto, ficar aqui a gente fica batendo muito papo, porque o senhor tem muito conhecimento. Então isso. E o senhor... Eu não quero atrasar mais, não. Cheguei aqui de surpresa. Não, tá me atrasando, não. Nós estamos bem, tá tranquilo. Tá de boa, né? Tem problema nenhum. Tá bom, meu irmão. Fique com Deus. Obrigado, viu? Tudo de bom.
vamos com Deus também. Muito obrigado. E vocês de qualquer lugar do mundo que acompanhou esse vídeo aí com a gente, esse lugar fantástico aqui, Dona Terezinha, seu Adalberto, a gente ficou feliz de passear aqui. Aí. Tá certo? Venha sempre com a gente. Você que não é inscrito, se inscreva. Você que já é, a gente agradece o coração. Ative o sininho, deixe o joinha e vem comigo passear uns paraísos como esse aqui. Então, tá certo, pessoal? Aí. Fiquem com Deus e até o próximo vídeo. Falou então.